Cinema 48 Horas Revolution. Vocês estão preparados? Hoje a aula está incrível. É uma aula bem um pouco mais intensa do que as outras aulas que eu dei, tá? Se preparem, alonguem direitinho, porque vai solicitar bastante a perninha de vocês, ok? Mas, professora, o meu objetivo é queima de gordura abdominal. Não se preocupem, não é com exercício abdominal que se tira as gordurinhas abdominais. Quando a gente faz um exercício, como por exemplo queima 48 horas, o nosso corpo ele está queimando num todo, pessoal. Então, não é somente fazendo abdominal que vai obter a queima abdominal. Qualquer exercício de intensidade vai obter a queima de gordura visceral, ok? Então, eu vou explicar rapidamente aqui os exercícios. Serão divididos em 4, sendo 30 segundos de exercício de aceleração cardíaca e mais 2 exercícios de 1 minuto de exercício localizado. Então, o primeiro exercício de aceleração cardíaca é o polichinelo. Quem não puder fazer o polichinelo, faça a escalada no muro. Lembra dela? É essa daqui, ó. Ok? Ou no muro, ou na parede, ou na cadeira, não é verdade? Então, 30 segundos. Depois nós vamos fazer o agachamento. Presta atenção. Perna afastada. Vai flexionar o joelho, voltando a coluna para a frente e apoiando o peso do seu corpo no calcanhar. Então fica dessa forma aqui o posicionamento, ó. Ok? Preste bem atenção nesse posicionamento, porque se fizer errado, vai sobrecarregar a articulação do joelho. E eu não quero ninguém se lesionando. Vou repetir, ó. A flexão do joelho, nós temos que fazer com o peso do corpo voltado para o calcanhar, ok? Se fizer voltado para a ponta do pé, aí vai sobrecarregar joelho e tornozelo. Prestem bem atenção, ok? Então, 1 minuto de agachamento, depois nós vamos fazer 30 segundos, toquezinho no pé, para voltar novamente a acelerar o batimento cardíaco. E depois nós vamos fazer o avanço, tá? O avanço é dar um passo à frente, quase que aproximando o joelho ao chão, como se fosse ajoelhar mesmo. Portanto, agora a coluna tem que ficar, ó, retinha, tá? O peso distribuído no centro do corpo. Não é nem para frente e nem para trás, ok? É no centro, ok? Alternadamente. E nisso, 1 minuto, tá certo? Vamos repetir essa série 3 vezes, dando um total de 9 minutos. Vamos alongar então? Vamos lá, eu vou apoiar aqui na parede, um pé na frente, outro atrás. Vamos lá. Alongar sempre, não esqueçam. Sempre vou estar fazendo para lembrar vocês a importância do alongamento, ok? Vamos lá. Como nós vamos usar bastante coxa, ó, puxa bem. Aí troca. Caso não consiga segurar no pé, vocês podem, ó, colocar a perninha na parede, que aí vai conseguir dar uma alongadinha, ok? Ou peça para alguém ajudar vocês, tá? Vamos lá. Muito bem, outro lado. Maravilha. Cruza a perninha. Abaixa. Vai até onde alcança. Volta devagarzinho. Troca a perna. Esse alongamento vai trabalhar a parte posterior do corpo. Volta, muito bem. Relaxou. Alonga.
pescoço. Bom, pessoal, vou ligar o cronômetro. Vamos começar, ok? Vamos junto, vamos lá. Vamos lá, começou, hein? Tá valendo. Muito bem Lembrando que esse movimento pode ser a escalada, ok? Na parede, no muro ou na cadeira. Vamos lá, vamos lá. Vamos junto, vai. Atenção. Agachamento. Solta o ar, puxa. Solta, puxa. Controla bem a respiração para ela não ficar ofegante, ok? Vou mostrar de lado. Isso. Se quiser colocar a mãozinha atrás da cabeça também pode. Ou na cintura. Vamos lá. Apoia bem no calcanhar. Vamos lá, pessoal. Atenção. Toquezinho no pé. Se não alcançar o pé, não tem problema. Vai até onde alcança. Inclina suavemente. A coluna para frente. Vamos lá, vamos lá. Junto comigo, vai. Atenção, avanço. Esse movimento, vocês vão sentir bastante a coxa, esse alongamento da coxa. Provavelmente, amanhã, vocês vão sentir a dor na musculatura da coxa. É normal, ok? Façam bem o trabalho de alongamento para não sobrecarregar a musculatura. Vamos nessa. Se não pode ajoelhar muito, ajoelha menos. Não tem problema. Vá no seu limite. Isso. Atenção, segunda série. Vamos lá. Capricha, vai. Vambora, vambora. Vamos lá, vamos lá. Atenção, agachamento. Recupera o fôlego, solta o ar, puxa, solta, puxa. Vamos lá. Agora vai. Capricha. Tamo junto. Não desiste. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Vamos lá, vai. Isso. Vamos lá, não para não.
não alcançar o pé, não tem problema. Inclina levemente o tronco à frente. Esse também faz um trabalho abdominal, hein? Vamos lá, vamos lá. Avanço. Vamos lá, solta o ar. Puxa, solta, puxa. Bora. Capricha. Coluna retinha. Não joguem a coluna para frente. Ok? Não façam isso. Coluninha reta. Sente o peso do corpo distribuído bem no meio, ok? Vamos lá, capricha! Bora! Muito bem, muito bem! Isso! Pra quem manda a coxa, né? É assim mesmo! Vamos lá! Atenção, olha o chinelo de novo. Vambora, vambora. Terceira série, hein, pessoal? Não desiste. Vamos junto comigo. Vamos lá, vai. Vamos. Força, vai. Muito bem. Agachamento. Recupera o fôlego. Solta o ar. Puxa. Solta. Puxa. Vambora. Isso. Vambora, vai. No capricho. Pessoal, vamos lá. Falta pouco, vai. Maravilhoso. Vambora, vai. Muito bem, muito bem. Isso, pessoal, vamos lá, vai. Não para, não para. Vamos lá, vai. Bora. Atenção, toquezinho no pé. Falta pouco agora, vai pessoal. Não desiste, vai. Junto comigo. Vambora, vai. Muito bem, muito bem. Vamos lá, vai. Capricha, capricha. Bora pessoal, vamos lá, vai. Vambora, vambora. Atenção, passinho à frente, última série, vai, capricha, vamos lá, solta o ar, puxa, solta, puxa, vambora, isso, maravilha, muito bom. Isso aí, falta pouco. Aguenta firme, vai. No capricho. Vamos lá, vamos lá. Bora. Isso. Vambora, vai. Muito bem. Atenção. Atenção. Aê! Que maravilha, pessoal. Delícia. Vamos alongar primeiro? Não esquece. Como solicitou bastante a coxa, vamos puxar. Recuperar a musculatura. Isso. Vamos lá, vai. Outro lado.
também é interessante. Tomar alongando panturrilha. Com isso, pessoal, eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Estou elaborando com o máximo de carinho, pensando em todos vocês, evoluindo dia após dia, porque a gente tem que seguir os passos um após o outro. Não adianta querer pular. Pular é arriscado demais, pode cair. Então, para evitar essas quedas, a gente tem que seguir passo a passo, cada dia no seu tempo certo. E acreditando, se você não consegue passar de um exercício para o outro, dá uma pausa de um dia, dois, para depois passar, ok? Se for necessário, pode repetir o exercício daqui a dois, três dias? Pode sim, sem problema nenhum. Nesse intervalo, façam uma caminhada, andem de bicicleta, façam natação, hidroginástica, ou outro exercício do seu gosto, ou até mesmo descanse, porque no descanso é que a gente obtém os resultados. A nossa recuperação celular acontece exatamente no descanso. Então, tome cuidado com sobrecarga. Porque às vezes a pessoa fala assim, mas professora, 9 minutos de aula vai me fazer queimar as gorduras que eu tanto preciso? Sim, gente, dia após dia, muita calma. Vamos ter fé, foco e determinação, que a gente alcança sim, ok? Eu garanto. Só que façam a alimentação corretamente. Não adianta nada fazer 100% de uma coisa e fazer 0,5% de outra coisa. Tem que ser tudo da melhor forma possível, ok? Portanto, dá um joinha de vocês, compartilhem com seus amigos, com seus parentes, familiares, se inscrevam no canal, mandem um e-mail quem ainda não me mandou e vamos junto nessa trajetória do Queima 48 Horas Evolution. Eu aguardo o comentário de vocês, ok? Um grande beijo, até amanhã com a graça de Deus. Tchau, tchau, pessoal!